Inscreva-se no nosso canal, para não perder nossos vídeos, e ative as notificações clicando no sininho, e se possível clique em gostei. Obrigado. Na tarde deste sábado, 24, em conversa na varanda, Gleice, Ana Clara e Paula conversaram sobre o próximo paredão. Se esse anjo for indicar alguém, vai ser tenso. Ele vai me indicar, gente, afirmou a Acriana. Ele deve ser autoimune, apostou Paula. Ele só vai pro paredão se ele imunizar o Caruso, comentou Ana Clara. Gleice concordou, e é meio óbvio, né? Já pensou se ele mete o louco e imuniza o Kaysar, imaginou a carioca. Ele não faz isso, não? Ele vai dar pro Caruso, garantiu a estudante de psicologia. Aí ele vai se pôr no paredão, ele sabe. Ele tem consciência disso, disse Ana Clara. Viegas garantiu o anjo da semana em uma prova de resistência e, no próximo domingo, 25, além de estar imune, poderá indicar uma pessoa para compor a Berlinda tripla.